Bom, pessoal, a gente vai falar da página Winner especificamente, tá? Não é de todo o sistema Winner, porque é a ferramenta mais interessante que tem dentro do sistema Winner. É a que mais me auxilia. E como eu estou tendo uma experiência muito boa com o sistema, com essa página de captura ultimamente, né, conseguindo captar muita gente, trabalhando forte com campanha paga também e tudo mais. Então eu pensei em passar essa experiência que eu estou tendo nos últimos dias aí com o negócio, porque está me dando um retorno muito bom, o resultado está sendo ótimo. Então, mas o que é isso? Para quem não conhece, deixa eu perguntar antes, quem não tem sistema Winner ainda? Tem alguém na sala que ainda não tem o sistema Winner? Que não assinou o sistema Winner, que é aquela plataforma paga separado, que você paga lá R$ 140 semestral e tal. Quem não tem? Tá? A Ediane não tem, o Pio Josival não tem e o Jefferson também não tem. Beleza. Vocês três dos 12 que estão na sala aqui não tem, tá? Legal, gente. Eu só fiz a pergunta pelo seguinte: como vocês não têm, provavelmente vocês não entendem direito, não sabem bem o que é o sistema Winder ou o que são essas ferramentas. Eu vou explicar um pouquinho, tá? Essa página de captura que faz parte do sistema Winner, quando você assina a plataforma de apoio lá e as ferramentas, ela é uma página de captura, que é essa que está aí na tela para vocês, né? Ela tem algumas informações resumidas sobre o negócio, mas ela tem um campo aonde a pessoa vai se cadastrar. O que quer dizer isso? Essa página vai te auxiliar muito, porque quando você divulgar ela de alguma das maneiras que a gente vai falar à frente, essa pessoa interessada pelo negócio Polishop, ela vai ler essas informações que estão aí aparecendo para vocês, ela vai assistir um videozinho rápido que tem aí. E ela vai colocar naquele campinho que vocês estão vendo ali, seja um empreendedor Polishop, solicite mais informações. E a pessoa vai se cadastrar ali para saber mais informações sobre o negócio. Ela vai clicar naquele botão Quero saber mais, e aí você vai receber o contato dessa pessoa, os dados dela, porque ela está querendo saber mais informações sobre o negócio. E você vai entrar em contato com ela, tá? Então essa ferramenta está funcionando muito, gente. Só para dar um número para vocês, ó, vocês terem uma ideia, só nos últimos 30 dias, fora a campanha paga e tudo que eu ando fazendo para alavancar o negócio. Os cadastros de primeiro nível, claro. Em 30 dias, a gente conseguiu pelo Facebook, só pelo Facebook, a gente conseguiu captar aproximadamente 50 pessoas. Eu estava calculando essa semana aí, contei 51, desde o dia 4 de março, não, de abril. 4 de abril, hoje é 4 de abril. Mas ali teve poucos naqueles dias ali. Na verdade, começou mesmo a partir do dia 15 de abril, se não me engano. E deu 50 e poucos cadastrados até hoje. Então essa página, ela está auxiliando muito na minha captação de pessoas. Eu estou fazendo vários cadastros através desse sistema. Uma pessoa que está aqui na sala, que é o Vinícius Melo, ele se cadastrou através desse sistema. Ele encontrou no Facebook, agora está aqui com a gente. Eu tenho outras pessoas que não estão aqui, mas que eu cadastrei através desse sistema também. E essa página está ajudando bastante, beleza? Então vamos lá. Vamos falar um pouco de como a gente pode utilizar essa página, tá, gente? Quais as formas de captação? Mas antes aqui, deixa eu só mostrar para vocês. Essa tela aqui é a tela quando você loga no teu sistema Winner, você vai visualizar essa tela aqui, aonde vão ficar os contatos registrados. É o teu relatório do sistema Winner, relatório de captura. Vocês podem ver ali, quem não conhece ainda, né? Por exemplo, lá em cima, a Cristiane, aquela menina, colocou o e-mail dela, do lado o telefone. Aí vocês podem ver que todo mundo, a maioria coloca celular e de várias operadoras e estados diferentes. Só nessa listinha aqui eu tenho uns 4, 5 estados diferentes. E do lado aparece até o ID do computador que foi cadastrado, para que ninguém comece a fazer trote com o negócio. Você já vai identificar e a data e a hora ainda. Até a hora aparece, tá? Legal, né? O relatório é bem completo. Bom, vamos lá. Então, cadastro na página Winner. Você tem várias formas de captar prospectos através dessa página, tá, gente? É disso que eu vou falar agora, basicamente as formas tradicionais, tá? As formas mais tradicionais que o mercado te oferece, via internet, claro,
para que você faça captação de pessoas através para a tua página de captura. O que eu utilizei e o que eu utilizo até hoje, tá? Algumas, acho que tem alguma coisa que eu possa nem ter utilizado ainda. Primeiro, publicidade manual em redes sociais. Manual porque é aquela que você vai lá e você posta lá, como eu estou captando muita gente, tá? Depois eu vou explicar melhor. Então você vai lá no Facebook, por exemplo, que eu faço bastante, vou num grupo. Eu não vou na minha, no meu mural, tá? No meu mural é proibido fazer propaganda no mural da Polishop, porque você estraga teus amigos. Quando você chamar alguém para convidar para Polishop, a pessoa já vai achar que você vai convidar para alguma coisa e ela não vai querer mais papo contigo. Então não faça postagem no mural. Eu estraguei muito, muitas pessoas que podiam estar no negócio hoje, ou pelo menos ter conhecido o negócio por causa dessa coisa aí de postar no mural. No começo ninguém me alertou sobre isso e eu comecei a fazer, né? Até tem gente da rede que faz bastante, mas eu não recomendo, tá, gente? Eu não recomendo. Primeiro, postar também link de conferência não é legal também, porque primeiro que a pessoa, eu já fiz isso, as pessoas entravam na conferência, eu olhava às 9 horas, eu via que tinha alguém na conferência que é com o meu nome, mas eu não sabia quem era, não sabia o telefone, não tinha a mínima ideia de quem era. Porque eu postei lá num grupo do Face, a pessoa entrou, ela saiu e até hoje eu não sei quem é. Eu procurei, fiz de tudo, várias vezes aconteceu isso. Então o de postar porque não resolveu nada. Então eu coloco, se eu quiser postar, então eu posto a minha página do Winner, para a pessoa se cadastrar e deixar o telefone dela e aí eu entrar em contato com ela, tá? Então as formas basicamente são publicidade manual em redes sociais, você vai lá e posta no Twitter, você vai lá e posta no Facebook, para quem tem outras redes sociais, Orkut, agora tem várias outras, LinkedIn e tal, que o Cristiano trabalha bastante, eu até tenho um perfil lá, mas não mexo muito, mas vale a pena. Grupos do Facebook, tá? No Facebook, basicamente, eu trabalho só nos grupos, tá? Eu vou lá no grupo, por exemplo, quem não sabe como é que é grupo? Legal, Josival, isso aí, corrige aí, porque não é tão legal não, porque daqui a pouco você queima muito o pessoal. Se você parar um tempo de postar no teu mural, daqui a pouco você chega em alguém, você chama no chat, a pessoa te dá atenção. Ela já até esqueceu que você ficava postando coisa. Agora, se ela vê você postando todo dia, já era. Bom, no grupo é assim, ó. Você vai lá, procura um grupo no Facebook e você vai participar desse grupo. Então eu procuro, eu escolho palavras-chave relacionadas à venda, barganha, troca, marketing multinível, a ganhar dinheiro na internet e tal. Então eu coloco lá na pesquisa do Face, por exemplo, vendas online, compra e venda, venda mais, quero vender, vendo, vende-se. Eu coloco várias palavras-chave. E quando você coloca uma palavra-chave lá no, no, na busca do Face, ele já abre uma janelinha com várias opções de perfis de pessoas relacionadas àquela palavra, e logo abaixo páginas de pessoas, e logo abaixo grupos. É ali que você tem que chegar, é nos grupos. Aí quando eu visualizo, opa, tem um grupo com esse nome ou com nome parecido, e aí eu olho na mesma janelinha aparece o número de pessoas que estão associadas a esse grupo, que participam desse grupo. Então eu escolho grupos que tem pelo menos 10 mil pessoas, 8, 10 mil pessoas para cima. Grupo com menos de 10 mil eu nem pego, porque aí eu estou fazendo um filtro, estou tirando os que tem pouca gente e colocando os grupos que tem mais gente. É claro, você pode captar um grupo que tem pouca gente, mas por uma questão de probabilidade, como tem muito grupo no Face, você não vai conseguir postar em todos ao mesmo tempo, eu coloco ali, eu tenho uns 20, 30 grupos no meu Facebook, e desses 20, 30 eu fiz uns filtros lá, fui chamando. Eu encontrei um grupo que tinha 1 milhão de pessoas, tem 1 milhão e pouco de pessoas, nem lembro o nome. E aí eu vou lá, minha esposa vai muito, faz isso, ela pega uma imagem bonitinha que chama atenção, coloca lá a foto no grupo e posta um textinho lá, olha, estamos buscando pessoas interessadas, tal, tal, tal. Depois, quem quiser aí, fala com o pessoal aí das redes, que todo mundo faz e está acostumado com esses textos, aí você encontra o pessoal nos próprios grupos, assim, colocando, você pode copiar, alterar, modificar do teu jeito. Aí você coloca o link do teu Winner, da tua página Winner. Tá? E a pessoa vai se cadastrar lá interessada. E é dessa maneira que a gente captou 50 nomes nos últimos dias aí. Então, fóruns, tá? Fóruns é uma maneira legal. Chats. Chats que eu digo é no próprio Face ou nas outras redes sociais, que você pode chamar a pessoa no chat ou no Skype, por exemplo, né? Antigo MSN, você chama a pessoa no chat, conversa com a pessoa. Olha, eu trabalho com a Polishop. Você conhece a Polishop? Tá? E aí você vai, segue aquela linha de convite, que, para quem não sabe, no próximo treinamento a gente vai falar mais
sobre essa parte. E bate-papo. Esses bate-papo que tem da UOL, do Terra, você pode entrar lá, entrar naquelas salas de bate-papo. Muitas falam muita besteira, mas dá para postar alguma coisa lá. Pessoal, estamos procurando pessoas empreendedoras que queiram mudar de vida, junto a uma grande empresa. Se tiver alguém na sala interessado, fala comigo. Aí você coloca o link do Winner, a pessoa clica lá e se cadastra também. Mas eu acho que bate-papo você não capta muita coisa e tem que ser em tempo real. Você tem que estar ali fazendo no momento, beleza? Dois, programa de envio de mensagens automática em grupos. Eu comprei um programa, para quem quiser depois eu passo o link, tá? Para comprar o programa. Paguei R$ 99,90, se não me engano, R$ 100. Me mandaram, eu estou utilizando e funciona muito bem o programa. Ele faz o seguinte: você posta até 8 mensagens nesse programa, e você seleciona todos os grupos que você quiser que estão no teu Face, porque na verdade você loga no teu perfil do Facebook com esse programa ou outros perfis. Eu tenho 3 perfis ali, eu alterno de vez em quando para não ficar num só. E eu jogo 8 mensagens ali e determino: ó, eu quero que poste nesse grupo, nesse grupo, nesse grupo, nesse não, nesse sim, tá. Aí eu coloco o tempo, o intervalo de tempo que eu quero que essas mensagens disparem. E aí eu coloco ali 4 horas, 6 horas. O programinha é bem prático de usar, bem fácil. E aí você dispara a mensagem, tá? Aquelas 8 mensagens, eu coloco ali 2 ou 3 mensagens chamando para conhecer o plano, e aí a pessoa coloca. Clica no link ali, porque dá para colocar link também e tal, e cadastra no sistema Winner. E eu também coloco alguns produtos, quando eu estou precisando ativar a loja, ou a loja de alguém do grupo, às vezes, como aconteceu mês passado, queria ativar a loja da minha filha, eu comecei a jogar links ali nesse programinha e disparar com alguns produtos, e acabou que uma mulher comprou e ativou a loja dela. Então, acontece, te ajuda bastante esse programa. O legal desse programa é que você envia para um monte de grupos ao mesmo tempo. Ele posta lá no intervalo de tempo que você quiser, 4 ou 6 horas ou 2 horas. Eu não coloco muito próximo, né, para não dar muito na trave ali, e senão eles cortam a gente. Os grupos vão lá e cortam, né? E a cada 4 horas, por exemplo, eu disparei o programa, vai disparar essas mensagens todas, para todos esses grupos ao mesmo tempo. Ela vai disparar a primeira mensagem, depois a segunda, depois a terceira. São 8 mensagens, tá? Quem quiser depois adquirir esse programinha, falar comigo, que é muito legal. Captei bastante gente com ele. Só não dá para pôr imagem nele. Pode pôr link, mas não imagem. A não ser que seja uma imagem postada na internet. Você pode pôr o link dela, a pessoa clica, abre a imagem, mas numa outra tela, tá? Beleza. Investir em links patrocinados é uma outra alternativa que você pode divulgar a tua página do Winner. No UOL, no próprio Facebook, o Google, entre vários outros sites que tem opção de você investir em link patrocinado. Nós não vamos entrar nesse detalhe de o que é, como funciona o link patrocinado. Muita gente não sabe direito o que é, porque não é o momento e nem daria tempo agora. Mas aí vocês podem pesquisar no Google, joga lá no Google o que é link patrocinado, como funciona. Vocês podem ter certeza que o que mais tem na internet é material sobre isso, e vocês já vão entender direitinho como funciona. Basicamente, você vai divulgar essa tua página do sistema Winner no site que você quiser. Por exemplo, lá no UOL, você coloca lá R$ 30 de investimento no negócio, no UOL. Você cria um link patrocinado, que seria esse link que você quer divulgar, coloca um textinho lá, algumas palavras-chave, e o UOL vai disparar isso para fins de pesquisa. Uma pessoa pesquisou no UOL, por exemplo, qualquer coisa relacionada àquela palavra-chave, uma das palavras-chave que você colocou, vai aparecer na busca a tua página, né? Por exemplo, o Google, que a gente conhece bem. Você pesquisou lá no Google, Polishop com você, por exemplo. Se você tinha essa palavra-chave no teu link patrocinado, vai aparecer também, junto com vários outros, com certeza. É por isso que tem que ter uma mãe ali para trabalhar com isso, tá? Para funcionar o link patrocinado, tem que estudar um pouco, entender um pouco por causa das palavras-chave e tal. E a pessoa clicou ali, ela encontrou, ela fez uma busca e encontrou o que ela queria: renda extra, trabalho em casa, sei lá. Enfim, a quarta opção, das tradicionais: comprar
a campanha com o cadastro certo, com 70 nomes, tá? O que é isso, para quem não sabe ainda? Você tem que ter o sistema Winner para fazer essa compra também, tá? Tudo que eu estou falando aqui tem que ter a página do Winner primeiro, tá? Tem que assinar ela, ao final ali eu digo e passo o link de como assinar. É, você compra uma campanha de uma empresa chamada Cadastro Certo, o site está aí na telinha, cadastrocerto.com. É, inclusive eles são empreendedores da Playshop, os donos dessa empresa, são esmeraldos lá, são meus vizinhos aqui, e ela vende esses cadastros para o Brasil inteiro, para empreendedores do país inteiro. A empresa é super idônea, certinha. Você paga por isso e você vai receber naquele teu relatório de captura lá, 70 nomes aproximadamente, é o mínimo que vem, 70, às vezes passa um pouquinho, de pessoas interessadas em entrar no negócio. O que essa empresa fez? Como eles são especialistas em Google AdWords, links patrocinados, essa parte toda aí, eles sabem fazer publicidade digital, eles vão pegar a tua página e vão disparar para milhões de pessoas. Não é spam, eles não trabalham com spam, de mandar e-mail para todo mundo, eles trabalham com parcerias com vários sites, e milhares, milhões de pessoas acabam visualizando vamos dizer assim, essa chamada que eles fazem, e o link que eles colocam lá é o teu, e quando a pessoa clicar no teu link, ela vai se cadastrar querendo saber mais informações, tá? Mas não se iludam, gente, porque assim, a campanha tem 70 nomes de possíveis empreendedores, mas a média de recrutamento numa campanha dessa, para quem tem pouca experiência, é de 2 a 5 empreendedores que se cadastram no negócio, tá? Mas quem tem bastante experiência, teve casos aí de gente que já fez 10 cadastros com uma campanha dessa. O valor dessa campanha é de R$299, acho que está isso agora, no cartão, a prazo, ou à vista 200 e, até fiz uma semana passada, 270, se não me engano, à vista, 269,70 e 90, alguma coisa assim, se pagar à vista, tem um desconto de 7%, eu acho. E aí, essa empresa vai precisar aí de uns 5 a 6 dias para disparar essa campanha, porque eles também, você entra numa fila, né, que eles têm muito pedido, e aí daqui a pouco caem esses nomes na tua paginazinha lá, onde tem o relatório de contatos, e aí você fica doido, né? Cai 70 nomes lá, você tem que pegar o telefone, que a gente vai falar agora mais à frente de como você vai contatar essas pessoas, tá? Legal, Sandoval. Então, boa noite pra ti, se você conseguir entrar agora. Vamos lá. Perdeu um pouco, mas ainda dá para aproveitar bastante, cara. Vamos pro próximo slide aqui, então, gente. Os primeiros passos, então, desses contatos que vocês vão fazer. Do momento que aquela tua página fez uma captura e caiu esses dados dessa pessoa no teu winner, você vai ter que fazer um contato com essa pessoa, né? Então, você tem uma opção de trabalhar. Aí você vê a maneira que você se familiariza melhor, né? Você vai abrir teu sistema Winner, vai logar lá, vai lá no teu relatório de contato, de cadastros, e você pode tanto deixar lá, ou você pode exportar para um arquivinho de Excel, que tem opção lá. Então, se você exportar para um arquivinho de Excel, vai abrir no Excel, obviamente, toda aquela relação de pessoas, e você vai poder trabalhar ali, digitando, escrevendo, colocando observações ali, ou você pode imprimir essa lista toda e trabalhar manualmente com agenda. Quem gosta e se familiariza melhor com agenda, eu já não é o meu forte, agenda manual. Meu negócio, eu gosto mais do computador mesmo. Então, o que eu faço? Eu utilizo aquele campinho observação que tem lá no relatório, né, e uso a agendinha do Google. O Google tem uma agenda gratuita, você só precisa ter uma conta no Gmail, né, para que você possa logar no Google. Qualquer conta de e-mail, pode ser até de outra pessoa, você loga ali e procura. No Google mesmo, você escreve a agenda. Se você tiver logado no Gmail, você vai poder entrar numa agenda digital. E eu uso essa agenda. Eu não coloquei a imagem dela aqui, mas é bem prático. Você pesquisa, você vai ver. E essa agenda é muito prática porque você coloca os eventos, os teus compromissos de ligar tal dia, tal hora para a pessoa. Então eu falo com a pessoa, ela diz, ah, me liga semana que vem. Eu coloco ali, pediu para ligar semana que vem, tal dia, tal hora. Coloca observação, já assistiu, não assistiu, vai assistir a conferência, me falou isso, me falou aquilo. Eu coloco toda a observação que eu quiser nessa agenda, porque para você trabalhar com lista paga, ou indiferente disso, até com captações pessoais,
Você tem que ter organização. Esse é o ponto-chave de trabalhar pela internet. Porque senão você começa a ligar para um, depois ele pede para ligar semana que vem, você já não liga mais, e daí depois você lembrou de ligar, já passou um mês, e a pessoa já não quer mais, e pronto. Você não tem aproveitamento nenhum. Então tem que ter tem ali umas regrinhas que você tem que seguir para fazer lista paga ou captação online. Senão você não vai ter aproveitamento, tá, gente? Então aí você escolhe a sua maneira. Então, segundo passo, você vai ligar para o contato por contato, né? Não vai enviar e-mails, porque enviar e-mail não funciona, tá, gente? Se alguém cadastrar na tua página do Winner, não adianta você mandar e-mail, que não vai acontecer nada. Primeiro que a própria página do Winner já tem o robozinho que manda e-mails para você. Quando a pessoa se cadastra lá, esqueci de falar antes, essa pessoa vai ficar durante 60 dias recebendo e-mails do sistema Winner, né? O próprio robozinho vai estar mandando, falando um pouco da Polishop, um pouco do plano de negócio, falando da estrutura da empresa, falando de mercado financeiro, né, falando do mercado de multinível mundialmente, falando e tal. Vai ficar mandando informações importantes para a pessoa durante 60 dias, então ele já faz esse trabalho. Mas ninguém vai se cadastrar lendo e-mailzinho, né? Vocês devem convir comigo que hoje todo mundo recebe milhões, milhares. Hoje eu fui limpar um e-mail que fazia tempo que eu não abria, tava minado de propaganda de... ganhe renda extra, trabalhe pela internet, trabalhe em casa, não sei o quê, visitando o site. Aquelas lorotas todas, que é tudo mentira, porque eu já me cadastrei nos 10 desses no passado, e é tudo história, tá? Eu não acredito em nenhum mais. O que funciona no multinível é o verdadeiro multinível, não adianta. Comprar um celular de 4 chips ou usar seus recursos, tá? Por que coloquei comprar um celular de 4 chips? Porque é a maneira mais prática. Foi o Fábio Nocera que passou no treinamento e eu achei muito interessante, porque hoje eu tenho os 4 chips de operador aqui em casa, da Vivo, da Oi, da TIM e da Claro. Tá? Até comprei da Vivo essa semana passada, porque eu não tinha ainda. Eu tinha deixado um monte de contato para trás, porque era Vivo. Porque quando você começa a captar pela internet, vocês vão captar pessoas do Brasil inteiro, pessoal. Tá? Não é gente só do teu estado. Então o que vai acontecer é que você não vai ter como ligar. No primeiro mês de trabalho que eu fiz isso, eu acabei usando o telefone aqui de casa e me ferrei. Veio quase R$500 a conta no final do mês. Isso que eu não liguei tanto. Então não dá para trabalhar dessa maneira, porque aí você vai quebrar, né? Esse é um negócio, você tem que ter um controle, saber fazer o investimento correto nas ferramentas corretas, porque você vai ter uma despesa mínima de trabalho. Se você quiser alavancar o negócio para valer mesmo, você vai ter uma despesa mínima de trabalho. Porque o legal de você comprar um celularzinho de 4 chips, no Mercado Livre você paga R$120, R$100 o celularzinho de 4 chips, tá? É muito barato. Aqueles MP30, MP50, não sei o que lá, um tecladinho QWERTY ali, é 4 chips, paga R$100, é barato. Aí você compra um celularzinho desse, o chip é R$10 cada um, coloca 10 pilas de crédito em cada um, que é o que eu faço, R$10 de crédito, R$15 de crédito, quando acaba eu vou lá e coloco mais. Por quê? Porque com as promoções que as operadoras têm agora, vocês sempre vão cadastrar cada chip na melhor promoção. E eu cadastro sempre na promoção que vai me dar a possibilidade de ligar para qualquer celular do Brasil inteiro, pagando o mínimo possível. Então, por exemplo, a TIM, você paga 25 centavos, ligação ilimitada, é o legal, quando eu ligo para a TIM eu sei que eu posso falar à vontade, não vou gastar mais do que isso. Claro, paga 21 centavos, se não me engano, 21 centavos limitada. A Oi, que é o problema, é a piorzinha de todas no meu caso aqui, porque você usa os teus bônus, né? Quando você coloca um determinado valor, você ganha bônus diário. Só que o bônus come muito rápido, mas você pode usar. Então, quando é a Oi, eu faço uma ligação mais rápida, posso ligar para o Brasil inteiro, para o celular da Oi, mas tem que falar mais rápido, senão acaba tudo. Até ontem aconteceu... um caso comigo que eu acabei matando todos os meus bônus. Tava falando contigo, né, Rafael? Rafael tá aqui comigo, tava falando com ele quando eu percebi, caramba, tinha acabado meus bônus e eu matei todos os meus créditos. Porque eu esqueci que tinha acabado os bônus. E a Vivo é 5 centavos do minuto num plano que a Vivo tem agora. Só que depende da região que você tá, pode ser que tenha um plano diferente, tá? Isso eu tô falando do plano que tem aqui pra mim. Então a Vivo é 5 centavos ao minuto, não é ilimitado. Então eu tenho que ter um controle ali, que senão eu acabo. Eu falo muito, às vezes, fico 20 minutos no telefone, quando a pessoa já está no negócio, e a gente acaba se empolgando. Bom, beleza, gente. Aí você usa os seus recursos de fazer o contato com a pessoa. Mas vou adiantando que tem que ser por telefone para funcionar a coisa. Quarto passo, acompanhar os convidados na conferência online ou presencial.
Então você não basta captar a pessoa e entrar em contato com a pessoa. No momento que você colocar ela numa conferência online ou levar ela numa reunião presencial, que a gente vai ver à frente como é que funciona, como é que você faz para isso, você vai ter que acompanhar, tá? Dar o acompanhamento para essa pessoa. E quinto passo, siga o passo 6, que é o fechamento. Passo 6 dos 8 passos do sucesso, que é o fechamento do cadastro, tá? Se a pessoa já tiver decidido, é claro, é o que a gente vai ver aqui à frente. Vamos lá. Ligação. Então vamos partir para a parte prática um pouco aqui, gente. Como que eu faço, tá? Eu me baseei para montar esse treinamento hoje para vocês, eu digitei todo ele do início ao fim. Eu me baseei em alguns treinamentos que eu já assisti, mas principalmente no, na experiência que eu consegui obter nesse pouco tempo que eu estou trabalhando e fazendo muito contato, porque eu uso muito a internet. Então, baseando nessa minha experiência, eu estou colocando para vocês o que deu mais certo até agora, tá? O que está funcionando mais até agora. Então, quando eu ligo para uma pessoa, eu falo o seguinte. Indiferente de onde ela veio, se foi do sistema Winner, se foi de um contato, mesmo um contato no Facebook, a pessoa me passa o telefone para ligar para ela, né? Mas nesse caso aqui, o exemplo que eu estou dando é de quando a pessoa se cadastra na tua página Winner, de qualquer forma que você captou ela. Eu ligo lá, oi João, tudo bem? Vamos dizer que essa pessoa se chamasse João, né? Aqui quem fala é o Josimar da Polishop. Você se cadastrou em meu site a respeito da oportunidade de negócio da Polishop, correto? Gente, a palavrinha correto parece insignificante, mas é o que faz a diferença no, na abordagem, tá? Porque quando você diz correto, você está induzindo a pessoa a confirmar. Ela, ah, tá, correto, me cadastrei sim, tá? Então as respostas mais óbvias que ela vai te dar, como eu coloquei ali, é correto ou não me lembro, né? Assim, 90% das vezes a pessoa diz correto, sim, cadastrei sim, porque eu já tinha respondido por ela, na verdade. Quer dizer o quê? O que que você criou aí? Você criou na mente da pessoa o entendimento dela de que ela que solicitou um contato teu. Então você está simplesmente ligando para saber que pode ajudar ela, porque foi ela que se cadastrou, né? Então ela vai ter que entender, quando você fala correto, a pessoa, ah, correto, correto. Às vezes a pessoa até se embanando um pouco, fica meio atrapalhada, diz, ah, sim, me cadastrei. Porque tem gente que pensa que a gente não vai ligar. Né? Até às vezes, ontem, se não me engano, uma moça falou, ah, mas eu não sabia que ia me ligar, eu achei que eu ia receber informações por e-mail só, por isso que eu me cadastrei. Eu disse, não, mas a gente vai ligar sim. Isso aqui a gente está falando, né? Você mostrou interesse por um negócio sério, não é essas coisas da internet que tem por aí. Né? Eu ligo para a pessoa, com certeza. Bom, se ela disser que não se lembra, aí você tem que explicar um pouquinho. Você diz, não, olha, aqui está a data, foi no dia tal, tal hora, você se cadastrou no meu site, o site da Polishop, querendo saber mais informações sobre o negócio Polishop, é isso? Aí a pessoa, às vezes ela nem lembra, porque às vezes acontece de ela fazer o cadastro no nome de outra pessoa. Esses dias aí, eu liguei para a mulher, ela não sabia de nada. Ela disse, ah, não, mas acho que foi meu marido que se cadastrou. Aí eu liguei mais tarde, ela falou com ele, é, foi meu marido, só colocou o nome da mulher. O cara queria, sei lá, achou que se fosse uma furada, ele ia ferrar com a mulher, não ia acontecer nada com ele, com o nome dela, sei lá, enfim. Bom, gente, alô, o pessoal tá me ouvindo aí? Acho que o áudio travou aqui para mim, vocês estão me ouvindo? Ah, legal, gente. O áudio aqui para mim, meu gráfico aqui travou. Mas legal. Vocês estão me ouvindo? Beleza. Vamos continuar então. Beleza. Aí, no terceiro passo da ligação. Bom, ele disse que, né, que se cadastrou. Então, João, em que posso te ajudar? Essa é a perguntinha básica, tá, da ligação, gente. Tá? Não fale mais nada. Só fale isso. Quanto menos você falar nessa ligação, melhor, porque ela é uma ligação muito rápida, tem que ser de 2, 3 minutos. Então, esta pessoa, né, ela que solicitou um contato, deixe ela falar. Ela que solicitou, se cadastrou ali querendo saber mais. Então, João, em que posso te ajudar? É o que eu falo para ele. Aí a pessoa fica às vezes, pois eu me cadastrei porque eu queria saber como é que é isso, como é que funciona isso. Beleza. Aí eu digo, então, ótimo, deixa eu te fazer uma pergunta. De onde você é e o que você faz atualmente? O que eu estou fazendo com isso, com essa perguntinha? Eu estou qualificando essa pessoa.
qualificar o prospecto, que a gente fala, que eu comento muito com os guris aqui que trabalham comigo. É você saber exatamente o que, que essa pessoa está procurando, por que, que ela se cadastrou, o que levou ela a buscar mais informações sobre o negócio da Polishop, qual foi o interesse dela naquele momento. Ela está desempregada? Ela não aguenta mais o emprego que ela tem? Ela não quer mais ser mandada, ou não aguenta mais ganhar pouco? Ela quer um negócio novo? Ou ela quer uma renda extra? Ou ela quer algo paralelo que ela já faz? Aí, quando eu pergunto isso, às vezes a pessoa fica, pois é, eu sou aqui de Cuiabá, e eu estou desempregado. Beleza. Então, João, você se cadastrou nesse negócio porque está desempregado. Beleza, já sei disso, eu qualifiquei a pessoa. Então, primeiro, quando ela diz que está desempregada, eu já tenho que ter em mente de que talvez a objeção principal dele seja dinheiro para entrar no negócio, para investir, né? Se ele disser que trabalha, aí, eu sou advogado, opa, aí você já teve uma ideia de que, de repente, ele tem a condição tranquilamente, ou cartão de crédito, você já vai qualificando a pessoa na tua cabeça enquanto você fala com ela. Beleza. Então, vamos para o quinto passo. Certo, João. A Polishop abriu uma oportunidade de trabalho em todo o país e buscamos algumas pessoas, porque a palavra algumas dá a impressão de que não é todo mundo que a gente está querendo, tu valoriza mais essa pessoa, algumas pessoas empreendedoras e determinadas para fazerem parte desse grupo. Trata-se de uma parceria com uma mega empresa brasileira, que é a Polishop, onde você terá uma ótima estrutura de apoio e logística e poderá galgar um crescimento muito acelerado dentro do negócio, com ótimos ganhos, premiações, viagens e outras vantagens ainda. Tá? Beleza, vocês devem estar pensando, poxa, mas eu não vou decorar tudo isso que o Josimar falou aqui. Então tem um botãozinho aí no teu teclado, que é o Pin Screen. Para quem não conhece, está lá no cantinho direito, normalmente na parte superior do teclado. Dá um Pin Screen, pode estar abreviado lá, PRNT, como está o meu aqui, SCR, e vai lá no Paint ou qualquer outro programinha de imagem e cola essa tela aqui, que eu estou passando para vocês. Se quiserem dar Pin Screen em todas as telas, beleza. E depois você começa a estudar essa telinha aqui, tá? Do contato. Mas monta essa fala com a pessoa da tua maneira, mas desde que não fuja muito. Principalmente o quinto passo ali, você pode montar um pouco da tua maneira de falar com a pessoa, tá? Então, mas sem fugir muito aquilo ali. Importante que não fique muito maior do que aquilo ali, o texto, beleza? Vamos lá. Tá saindo o som aí, né? Ah, beleza. Porque aqui tá travado. Bom, vamos lá. Então, a pergunta mais óbvia, que ela, se ela não fez lá no terceiro passo, quando você perguntou, aliás, no quarto passo, quando você perguntou de onde que ele é, o que que ele faz, a pergunta mais óbvia que ela vai fazer é, mas como funciona isso? Quando você explicou ali um pouquinho, na verdade, você viu que eu não expliquei nada do plano, né? Eu só falei que é uma mega oportunidade, com uma mega empresa e tal, tal. Ela, mas como funciona? Beleza, vamos para o próximo slide, que agora vocês vão saber a resposta que vocês vão dar. Jamais vocês vão dizer como funciona, senão você vai perder o prospecto na hora. Então, vamos lá. Se a pessoa é da sua cidade, você diz o seguinte: nós vamos ter uma apresentação, João, uma apresentação de negócio na terça-feira, às 20h30, ou no teu horário, no teu dia aí, no endereço tal. Lá você irá conhecer todo o plano de negócio da empresa e entender tudo direitinho. Eu vou anotar o seu nome na lista para garantir o seu lugar, tá? Pois temos poucos lugares no evento, beleza? Você já confirmou que a pessoa está indo, você não perguntou se ela vai, tá? Porque se você der abertura para ela dizer sim ou não, provavelmente ela vai dizer não, na maioria das vezes, tá? Isso é o que o mercado tradicional já ensina em vários ramos de trabalho. Então, tu tem que fazer perguntas fechadas, tá? Então, vou anotar seu nome na lista para garantir o seu lugar, pois temos poucos lugares no evento. Pois é. Eu não posso ir, ou eu talvez... Poxa, é hoje? É hoje? Não, é terça-feira. Amanhã? Pois é, amanhã eu tenho compromisso. Aí você deixa, às vezes, a pessoa um pouco atrapalhada para te dar a resposta na hora, mas ela vai te dar a resposta, com certeza. Legal, valeu, Ricardo. Legal, isso é eficiência, hein? Vamos lá. Então, confirme a presença da pessoa. Cobre o compromisso dela no dia da reunião e ligue para lembrá-la, beleza, gente? Você não aceita a resposta da pessoa se ela te disser, pode ser que eu vá, eu vou ver se eu consigo. Não, peraí, amigo. Nós estamos falando de uma oportunidade de negócio,
muito grande, com uma empresa reconhecida no Brasil inteiro, e nós estamos buscando poucas pessoas para esse negócio. Tá? Eu tenho que confirmar se você realmente vai ou não vai, senão eu vou dar o teu lugar para outra pessoa lá na reunião, que nós temos poucas cadeiras, o espaço é pequeno, é o que eu costumo dizer, sabe? Que é limitado, os lugares são limitados. Aí a pessoa ela tem que me dar uma resposta definitiva. Tá, Jucimar, mas só amanhã, cara, amanhã eu tenho um compromisso. Aí ela já fica preocupada, ela quer ir. Aí você diz, não, você não tem como ir amanhã? Beleza, aí você parte para a segunda opção. Cara, você tem internet em casa? Você pode assistir uma conferência online, então? Então, beleza. Então, vamos para a segunda parte ali que a gente vai falar dessa parte. Se a pessoa é de outra cidade, ou nesse caso, ela diga que não pode ir na reunião presencial naquele dia, e a próxima vai ter só uma semana depois. Você não vai esperar mais uma semana para levar a pessoa, né? Senão ela vai desistir. Então você diz o seguinte, então, João, nós teremos uma apresentação online ao vivo, onde você poderá conhecer todo o negócio no conforto da sua casa. Qual é o melhor horário para você assistir? Às 15 ou 21 horas? Vocês perceberam de novo que eu não perguntei se ele queria ou não queria, tá? Eu perguntei qual é o melhor horário para ele assistir. São frases que fazem muita diferença, tá, gente? Então você desarmou o prospecto, né? Ele não vai poder dizer, ah, não, eu não quero assistir. Não, ele solicitou um contato primeiro, você fez o contato e agora você está perguntando qual é a hora que ele pode assistir para saber mais informações, tá? Assim, provavelmente, ele não irá especular mais e aceitará assistir em algum horário. Se a pessoa não puder ver no mesmo dia, pergunte qual é o dia que ele pode assistir com calma e prestar bem atenção na apresentação. Eu sempre saliento isso, tá? Digo, você pode assistir com calma e prestar bem atenção na apresentação em tal dia, tal hora? Posso, tá? Aí sim você passa o link. Você não passa o link sem a confirmação do dia e hora para a pessoa, tá, pessoal? É a mesma história lá de cima do convite da presencial. Porque se você passar o link sem confirmação, a pessoa vai ficar o ano inteiro e não vai assistir. E nunca, jamais diga que tem reunião todos os dias. Porque se você disser isso, ela vai dizer, ah, então tá, semana que vem eu assisto. Ah, vou ver, quem sabe daqui um tempo eu assisto. E ela nunca vai assistir, tá? Eu já perdi muito prospecto assim, eu aprendi errando. No meu caso foi assim, tá? Eu não tive esses treinamentos na época, eu aprendi errando. Beleza. Então, é a forma de convidar mais correta. Mas aí você pode manusear um pouquinho esse texto aí do teu jeito, mas tente não fugir disso aí, tá bom? Vamos para o próximo slide, então. Vão dando print screen aí nas telas que vocês acham mais interessante, ou anotando, tá, pessoal? Depois, se alguém não conseguiu pegar aí o treinamento, fala comigo que eu posso passar por e-mail, alguma coisa, mas melhor que vocês criem o hábito de vocês ir captando aí as telas, não só no meu treinamento, mas em outros também, para que vocês sempre estejam municiados de material. Acompanhamento. Tá, te passo sim, Patrick. Aí você passa para o pessoal da rede. Acompanhamento, vamos lá. Depois que essa pessoa assistiu ou ela foi na reunião presencial, você tem que dar o acompanhamento, tá? Isso faz parte dos 8 passos. Então, primeiro, dê o acompanhamento com o convidado na conferência online ou na presencial, após ele ter ido, claro. Ou mesmo que ele não tenha ido ainda, você tem que dar aquele acompanhamento. E aí, cara, você falou que assistiu ontem, você assistiu? Não, não assisti. Então, por isso mesmo estou te ligando, eu vi que você não entrou na sala. Você pode assistir quando? Porque aí eu libero o link de novo para você assistir tal. Se você me disser o dia, a hora, eu libero de novo. Porque eu falo também que na online o acesso também é limitado. Isso eu também falo, tá? Eu digo que eu só posso liberar o link se a pessoa garantir, porque eu tenho que colocar um nome exato para que ela consiga acessar. E eu mando no e-mail dela um textinho com o nome que ela tem que entrar. Na verdade é o nome dela, é só para encher linguiça. Mas o fato é que eu criei um pouco de compromisso, tá? Bom, segundo, se seu convidado confirmou, mas não entrou na conferência, 5 minutos antes ou 10 minutos antes da conferência, antes de ter começado, você liga para ele, tá? Ele pode ter anotado o link errado, ou o e-mail que você mandou com o link não chegou, ou se você passou por telefone. A pior maneira de passar o link é por telefone. Ninguém entende, cara. sistemawinner.com.br/não sei o quê. Ninguém consegue entender, escrevem alguma coisa errada e não consegue entrar, tá? Ou pode estar na caixa de spam dele. Então, toma cuidado com isso, tá? Acontece bastante. Porque principalmente o Hotmail manda tudo para a caixa de spam, né? Não sei por que aquele e-mail é assim. Então,
Quando você manda um link, um e-mail que tem um link, normalmente os rastreadores lá do Hotmail captam e mandam para a caixa de spam, tá? Então, você tem que sempre falar para a pessoa. Se você não receber em uma horinha o link, você entra lá no teu lixo eletrônico e vê se não está lá, não está na caixinha de spam, tá bom? Terceiro, após o convidado entrar na sala, acompanhe o tempo todo para saber até que altura da reunião ele ficou logado. Pessoal, isso quando eu comecei a perceber a importância dessa parte do negócio, dessa parte do acompanhamento, eu comecei a ter um retorno muito maior, tá? A tua probabilidade aumenta muito ou diminui muito, dependendo do que você está vendo ali. Vamos às probabilidades, então. Deixa eu mudar o slide aqui. Vamos lá. As probabilidades dessa pessoa que está assistindo online. Se o convidado saiu logo no início da apresentação, mas ainda ali na parte da apresentação da empresa, quando está apresentando a Polishop, nem chegou no plano de bonificação, provavelmente ele não teve tempo de ver, ou ele não gostou do início da apresentação. Isso pode acontecer quando o apresentador também não ajudar naquele dia, tá? Sua chance é mínima com essa pessoa, mas tente colocá-la em outro horário novamente. O risco, nesse caso, é a pessoa não querer mais assistir, entrar. Eu já vi um pouquinho como é que é. Não, você viu um pouquinho, você não entendeu nada, mas na cabeça dela ela já viu mais ou menos. A curiosidade dela era de entrar na sala. Não era nem de ver todo o plano às vezes, tá? É muito difícil entender a cabeça das pessoas. Enfim, mas você tem que ligar para essa pessoa, dizer então, ô fulano, você não conseguiu assistir? Pô, talvez aí aconteceu naquele dia o apresentador não tá muito legal, porque às vezes, principalmente às 15 horas, vocês podem ver que tem alguns apresentadores que pecam bastante ali, tá, gente? Mas o pessoal já está filtrando melhor essas apresentações aí. Tanto que agora eu falei com o Cristiano que eu gostaria de começar a fazer a apresentação na sala principal. Ele falou, olha, Josmar, eu tenho que primeiro ouvir uma apresentação tua na sala para ver se eu consigo te colocar lá. Porque a gente está filtrando melhor agora, porque o pessoal andou fazendo umas apresentações muito ruins, principalmente às 15 horas. À noite não, porque à noite normalmente é só Esmeralda para cima que faz a apresentação. Às vezes tem um Ruby Plus ali, quando o cara é muito bom, mas. Bom, enfim. Segunda probabilidade. Se seu convidado ficou até a metade da reunião, pode ser que ele teve algum imprevisto e teve que sair. Aguarde para ver se ele volta à sala, aguarde uns minutinhos. Pode ter caído a internet dele ou a conexão da sala também, que acontece quando tem muita gente, tá? Neste caso, sua chance ainda está aí entre 50% aproximadamente, de captar essa pessoa novamente, de trazer ela para a conferência novamente, num outro dia, de repente, e de repente até dela entrar no negócio. Terceira probabilidade. Se o convidado sair após o apresentador falar o valor do investimento, vocês têm que estar acompanhando ali, tá? Isso é muito importante quando você tem convidado. Eu sempre acompanho, eu deixo aqui rolando a apresentação para saber o que está acontecendo. Se eu percebo que o meu convidado saiu após o apresentador falar o valor do investimento, normalmente quando ele vai falar, eu já venho aqui e fico olhando. Olhando o nome do convidado, quando ele falou o valor de investimento, se o cara ficou, beleza. Agora, se ele saiu, para mim esse é o pior de todos os contatos que eu posso ter. Porque ele não entendeu o potencial do negócio, na cabeça dele só passou o valor da franquia, que é muito baixo, por sinal. Ele achou que pode ser enganação, talvez, porque tem muita coisa na internet, por mais que a marca Polishop seja uma marca reconhecida, mas tem gente que não leva tanto em conta, às vezes acontece. Entre outros fatores nesse caso, tá? Como falta de dinheiro, quando o cara falou ali que tem que pagar, que tem uma franquia, que tem que investir, a pessoa pode ter desistido sem antes ver a apresentação até o final e tá vendo o retorno que ele pode ter, né? Ele não presta atenção nessa parte. Então é uma pessoa normalmente, pessoa quando faz isso, ela é uma pessoa sem visão e não é uma pessoa empreendedora, tá? Esse para mim é o pior de todos, tá? Quando a pessoa sai na hora que falou ali o valor, eu sei que eu vou ligar para ela, ela vai dizer que não tem interesse, na maioria das vezes, mas não pode subestimar ninguém. Mas eu, mais ou menos, eu já tenho uma probabilidade ali, porque eu levo em conta isso aí que eu estou passando para vocês. Beleza. Próxima probabilidade. Se o convidado ficou até o final da apresentação, provavelmente ele gostou muito do que viu e sua chance de se cadastrar, de você cadastrar essa pessoa no negócio, ela fica acima dos 70%, tá? Ligue assim que a pessoa sair da sala e vá direto ao fechamento. Não faça muitas perguntas. Essa é a sugestão que eu dou para vocês, tá?
Essa parte de ligar logo após, gente, logo após não é 48 horas, nem 24 horas depois. Se você está acompanhando a pessoa, ela saiu da sala 10 horas da noite, você já pega o telefone quando ela sumiu ali e liga para ela. Então, João, eu vi que você estava assistindo e você acabou de sair da sala, que eu estou acompanhando meus convidados aqui. Então, do que você mais gostou do projeto? Aí você entra para a parte do fechamento e nós vamos falar um pouquinho à frente, que é a última parte do treinamento, beleza? Mas, enfim, nesse caso aqui, vá com cautela porque essa pessoa está interessada, tá? Você tem que tomar cuidado para você não estragar com o que você vai dizer no final, ou falar demais, ou falar coisas que não deveria. Teu slide não passou, Ricardo? Para todo mundo que está passando slide aí? Aqui passou? A gente está acompanhando em outro computador aqui, está normal. Mas o meu áudio, ele travou de novo o gráfico aqui. Vocês estão me ouvindo bem, né? É que aqui deu uma chuva forte agora há pouco, deve ter atrapalhado um pouco a internet aqui. Isso, sai e entra de novo, cara. Todo mundo está me ouvindo, né? Patrick está me ouvindo? Beleza, beleza. Então tá, vamos continuar. A próxima probabilidade, 3.5. Se o seu convidado ficou até as perguntas finais, veja bem, ele não ficou só até o fim da apresentação, tá? Ele permaneceu lá na sala durante as perguntas que o pessoal fica fazendo quando acaba a apresentação, ou parte delas, pelo menos, isso quer dizer que ele adorou a proposta e está muito interessado em entrar no negócio. A tua chance aumenta mais ainda, gente. Eu coloco aqui, em média, 80% dessa pessoa se cadastrar. Vá direto ao fechamento, que a gente vai falar à frente, tá? Beleza. E para finalizar o acompanhamento, se seu convidado ficou até as perguntas finais e ainda fez alguma pergunta para o conferente, isso quer dizer que ele está praticamente no negócio, tá? Ligue na hora, a chance é 90% de cadastro. Vai direto ao fechamento, tá? Beleza, gente? Vamos falar do fechamento agora, então. Vocês conseguiram dar um pink screen nessa tela aí? Quem não conseguiu, pega depois, tá? Pra gente não perder tempo no horário aqui, beleza? Vamos lá. O fechamento, então, pessoal. Ligando após a apresentação. Primeiro, eu gostaria de dizer para vocês que essa questão de você ligar logo após a apresentação, por que que ela é tão importante? Tá? Isso eu vi num treinamento do Fábio Nocera, que é um cara que foi top cadastros por 4 meses direto esse ano aí. Cara, ele cadastra muito, muito através do sistema Winner. Chegou a fazer 22 cadastros no mês de março. Ele e a mulher dele, direto no primeiro nível dele, só trabalhando com lista Winner e captação na internet. Esse cara é um fera. Eu me espelho bastante nos treinamentos dele, porque eu gosto de trabalhar pela internet. Bom, por que que é importante você ligar logo após, pessoal? Porque é o seguinte. Quando a pessoa assiste uma apresentação, ela adorou, ela ficou até o final, ela viu perguntas, ela fez perguntas de repente, e você demora para ligar para essa pessoa, ela gostou muito, ela vai para casa empolgada, ela deita e dorme, às vezes nem dorme, como aconteceu comigo quando eu conheci o projeto, eu nem consegui dormir, eu fui dormir, era 3, 4 horas da manhã, pensando no quanto eu ia crescer, o quanto a minha vida ia mudar, antes mesmo de entrar, quando eu vi a apresentação. Eu já tinha certeza da credibilidade do negócio. Mas o que acontece? Ah, você não dormiu também? Que legal, hein? Isso aí, Patrick. Bom, o que acontece? Essa pessoa, no outro dia, ela vai acordar toda entusiasmada com o negócio. Nossa, empolgada. Caramba, eu encontrei um negócio que eu queria muito, que eu sempre procurei na minha vida e tal. E ela vai para o trabalho dela, ou ela vai para casa da mãe e, de repente, chega lá. O cunhado desempregado, que é o exemplo que todo mundo usa, está lá sentadão no sofá, tomando uma cerveja sem camisa. E essa pessoa chega no cunhado desempregado e diz assim, cara, meu Deus, eu conheci um negócio maravilhoso, cara. Eu vou ficar rico, vou ganhar uma Mercedes, vou viajar para o exterior, vou ganhar 100 mil por mês, porque já tem um cara que está ganhando 180 mil por mês, que o nome dele é Daniel Ruri e não sei o quê. E o cunhado vai ficar olhando para ele com aquela cara de debochado e vai dizer assim, tá brincando, né, cara? Larga disso, cara. Vai para casa, vai trabalhar, vai. Então o cara vai jogar um balde de água fria nessa pessoa, tá? É isso que vai acontecer na maioria das vezes, gente. Principalmente quando ela assiste na sexta-feira e você só liga na segunda-feira. Pode ter certeza que essa pessoa comentou com várias pessoas no final de semana. E na maioria das vezes vão jogar um balde de água fria. A mãe vai jogar um balde de água fria, porque a mãe não entende desse mercado, ela não sabe como funciona, né? Tem pessoas que acham que é impossível ficar rico trabalhando por conta.
né? O cunhado, o vizinho, o amigo, isso vai acontecer. Então, nunca deixe para ligar depois, tá, pessoal? Ligue na hora. Beleza, como que eu faço o fechamento? Eu entro em contato com a pessoa, depois de ela ter assistido a conferência, e digo o seguinte: João, é o Josimar da Polishop, tudo bem? Ah, tudo bem, Josimar. Às vezes a pessoa fala, ah, tudo bem, meio desanimada. Eu percebo que a pessoa, né, já estou qualificando ela na conversa, já deu a impressão de que ela vai querer dizer alguma coisa negativa, mas eu vou em frente. João, eu vi que você assistiu a conferência de apresentação do negócio. Então, do que você mais gostou no projeto, João? Então, vocês podem ver que eu coloquei ali, ó, jamais pergunte se ele gostou. Pergunte do que ele mais gostou. Tá? Tem uma grande diferença as duas frases. Porque se você perguntar se ele gostou, você deu abertura para ele dizer sim ou não de novo. Lembra que a gente falou lá atrás? Você nunca dá abertura para a pessoa dizer sim ou não. Isso é uma técnica que se usa muito em venda, né? Eu aprendi isso em venda. Então, a pessoa vai ter que dizer do que ela mais gostou. Ela vai dizer, ah, eu gostei mais das viagens. Ou eu, na maioria das vezes, ela vai dizer assim, ah, eu gostei de tudo. Bom, João, beleza. Então, deixa ele explanar a opinião dele. Deixa ele falar depois dessa pergunta, porque você não fala mais nada, tá? Deixa ele colocar as dúvidas, tá? E depois que ele tirar alguma dúvida, deixa ele perguntar. Você não pergunta se ele tem dúvida, tá, gente? Porque quando você pergunta se a pessoa tem dúvida, ela vai ter um monte de dúvida. Você não pergunta, tá? Se a pessoa quiser entrar direto no negócio, você não fala mais nada. Você vai direto cadastrar ela. Deixa as dúvidas dela que ela tira depois. Você sabe que o negócio é um negócio sério, idôneo, então você sabe que não está colocando ela numa furada. Ela vai tirar as dúvidas depois, trabalhando, assistindo treinamento. Bom, aí você pergunta, depois que ela explanar. Então, João, você prefere Silver ou Gold? Aquela perguntinha básica, né? Se ele responder um dos dois, vá direto ao cadastro. Porque se ele responder um dos dois, é porque ele está no negócio, tá? Então, aconteceu isso com uma pessoa que está aqui na sala, né, Vinícius? Eu perguntei para ti, Silver ou Gold? Vinícius disse, ah, eu acho que eu vou entrar no Silver. Então, beleza. Se ele disse vou entrar no Silver, ele já está no negócio. Não é, Vinícius? Coloca aí, se você lembra. O Vinícius Melo, que é aqui de Santa Catarina. Bom, eu lembro que faz pouco tempo. Isso aí. Então, Silver ou Gold? Gente, essa perguntinha é a perguntinha mágica do negócio, tá? Ali a pessoa, ou ela expira, ou ela entra no negócio, ou ela cai fora. Se ele respondendo os dois, então vai direto para o cadastro. Como? Como que se faz o cadastro? Todo mundo sabe como fazer o cadastro, o caminho mais rápido pela loja, pela tua própria loja. Todo mundo sabe ou tem alguém aí na sala que não sabe, que tem dúvidas sobre isso? Bom, legal. Então acho que ninguém tem dúvida. Beleza. Então, você abre a tua loja, ou se você estiver no telefone com ele, você diz assim, João, eu vou fazer o seguinte, tu tá na frente do computador aí? Tô. Então, senta aí e eu vou te dar o endereço para você abrir minha loja. E aí o João vai abrir a tua loja e você diz, João, agora você clica no botãozinho vermelho embaixo do carrinho de compras, beleza? Primeiro você confere se a loja é a tua, pede para ele dizer se o nome da loja que apareceu é o teu, se tem uma foto de um cara assim, uma mulher assim, pra eu faço essa confirmação, tá? Porque tem muito ID parecido e pode o cara bater na loja de outro e se cadastrar em outra rede, pode acontecer, né? Bom, tem outros meios de fazer cadastro também. Para quem tem o sistema Winner, que quase todo mundo na sala tem, tem uns links diretos ali, mas aí vocês vão atrás depois de se informar, se não souberem, perguntem para mim, o Patrick, o Ricardo, uma galera sabe aí informar quais são os caminhos diretos pela paginazinha do Winner, que a pessoa se cadastra. Beleza, quarto passo, fechamento. Se ele questionar, tá? Se o prospecto questionar ou disser que gostou, mas vai pensar, muitos falam isso, ah, Josimar, eu gostei, cara, gostei muito, mas eu vou pensar mais um pouco. Então você pergunta, mas João, você está dizendo que adorou o plano de negócio, viu que é um negócio maravilhoso, tirou tuas dúvidas. Tem algo que ainda te impeça de entrar nesse negócio, cara? Faz a pessoa tomar uma decisão ali. Ela não tem que esperar mais. Oportunidade como essa não toca, não bate duas vezes na porta, gente. Eu penso dessa maneira, tá? Se você tem dúvidas disso que eu estou falando, procura lá a pesquisa de Harvard, que Harvard fez sobre marketing multinível, e tu vai entender o que eu estou dizendo. Essa é uma oportunidade única na vida de uma pessoa, principalmente quando é uma empresa do porte da Polishop, tá? Porque ele pode até ter um novo convite para entrar na Polishop, mas ele vai perder muito nesse meio tempo. Ele já poderia ser rubi, esmeralda, diamante, sei lá, né? O tempo que ele vai perder até ter um próximo convite e acabar entrando. Enfim, vamos lá. Próximo slide aqui, eu não lembro se tem mais coisas. Tá, gente, o fechamento basicamente é aquilo ali, tá? Não tem muita coisa, você não pode enrolar.
controlar demais e nem querer ficar dando muito, muito, muita informação para a pessoa. Ah, entra que a gente vai trabalhar, que eu vou te ajudar, porque não sei o quê. Calma, deixa ele se cadastrar primeiro. Depois você vai lá e dá essas informações, tá? Porque senão você pode falar alguma coisa que estraga, que estraga tudo. A nossa língua é a nossa maior inimiga, gente. Tem que tomar cuidado, tá? É, eu perdi uma pessoa de cadastrar um casal semana passada porque eu considerei a minha apresentação péssima. Péssima. Então eu liguei para ela semana, eu já sabia que ela ia dizer que não queria. Por quê? Eu disse para ela, olha, a minha apresentação para vocês foi muito ruim. É que eles me complicaram lá. Eles começaram a fazer 1 milhão de perguntas, dois, me turbinar de pergunta logo no início, quando eu estava falando do histórico da empresa. E aí eu já me perdi todo e o negócio não deu mais de fazer uma apresentação boa. Eu acabei tendo que pular partes e tal, enfim. Então, no final, eu acabei falando muito também, porque eu queria resgatar eles, né? Fiquei com medo, porque eu sabia que eu ia perder eles, que eu fiz uma apresentação ruim, enfim. Bom, as objeções mais comuns, pessoal, para a gente encerrar o treinamento de hoje, que é essa parte do winner. Não tenho tempo. Isso é o que vocês mais vão ouvir. A pessoa dizer, as duas primeiras, não tenho tempo e não tenho dinheiro. Então, as respostas para isso, gente, são bem óbvias, mas você tem que ter isso na ponta da língua, tá? Você tem que rebater essas objeções, são os argumentos do negócio. Então, pega essa telinha aqui, que eu até copiei de uma apresentação das 15 horas que eu vi um dia, a moça passou e eu copiei essa telinha. Dá um print screen nela, depois vai lá, coloca essas frases aí no Excel ou no Word ali, coloca do ladinho o argumento que você vai colocar para rebater essas objeções, para você ir estudando isso. Então, não tenho tempo. Pô, não tem tempo, cara? É por isso que você tem que entrar nesse negócio, meu. Você sabia que nesse negócio eu consigo trabalhar 2, 3 horas por dia? Né? No meu caso, eu falo assim para a pessoa, poxa, eu já trabalho, eu vivo só de Polishop hoje, eu não trabalho com mais nada. Tá? E eu trabalhava 12 horas por dia numa concessionária de veículos e hoje eu trabalho 3 horas por dia. Então, se você não tem tempo, esse é o negócio certo para você ter tempo para tua família, para fazer o que você gosta. Beleza? Você rebateu a objeção. Ah, mas cara, eu não tenho dinheiro. Bom, João, se você não tem dinheiro... Nossa, eu estava lendo o que o Patrick escreveu aí. É, e justamente... Vai ter apresentação ruim, com certeza, Ricardo. Enfim, não tem dinheiro. Poxa, a mesma resposta, pessoal, da primeira objeção. Você não tem dinheiro? Caramba, então se você não tem R$600 para você investir nesse negócio, é outro motivo para você entrar. Então você está precisando mesmo desse tipo de negócio, gente. Você fala isso para o cara, ou para a mulher, né? Depende. Né? Então, terceira objeção, isso é pirâmide. Isso é alguns falam, tá? Poucos, mas alguns falam. Mas o brasileiro já está mudando a mentalidade, já está conseguindo, muita gente já está conseguindo diferenciar. Está cheio de pirâmide por aí. Nós ouvimos falar todo dia de pirâmide que está incomodando pra caramba, mas podem ter certeza. Eu não me sinto incomodado com pirâmide. Eu não me sinto incomodado. Por quê? Porque eu busquei me informar bastante nos últimos tempos sobre esse tipo de coisa. E eu percebi que existem dois tipos de pessoas que fazem parte desse tipo de negócio no Brasil e no mundo. Os piramideiros são os picareta. Esses caras fazem uma pirâmide dizendo para todo mundo que é multinível, mas normalmente eles sabem que é pirâmide. Então essas pessoas não me interessam. Eu não faço questão nenhuma de ter na rede uma pessoa que era piramideira, que passava por um monte de pirâmide. Tá? Então eu não faço questão nenhuma. Eu sou rígido com piramideiro, pessoal. Tá? Sou rígido mesmo. Meu piramideiro para mim é igual ladrão. Porque o cara entra numa pirâmide para tirar dinheiro dos outros. Isso aqui não é pirâmide, mas se a pessoa confundir na ingenuidade, que acontece às vezes, aí você diz, olha, João, seguinte, existe uma grande diferença entre um negócio chamado marketing multinível, que é o que você viu, e pirâmide, tá? Só que assim, João, eu não vou ficar explicando para você aqui, porque não é esse o meu objetivo, eu não quero rebater nem malhar ninguém. Só que é o seguinte, cara, eu te peço que, para que você vá no teu computador, lá no Google e pesquise diferença entre marketing multinível e pirâmide, que você vá no YouTube e pesquise, que tem um monte de vídeos no YouTube de grandes profissionais de multinível mostrando a diferença entre uma pirâmide e um multinível. É claro que não vai ter ninguém de pirâmide fazendo isso lá, vai ter gente de multinível, tá? Que piramideiro quer vender a imagem de multinível, e não é, é outra coisa, tá bom, gente? Tem uma diferença básica, tá? Entre uma e a outra. A diferença básica é a seguinte: pirâmide é o dinheiro que sustenta, pessoal. Se vocês quiserem falar para a pessoa
Isso. Pirâmide é o dinheiro das pessoas que entram no negócio que sustenta ela. Então, quanto mais pessoas tiver, mais perto de quebrar a pirâmide está. Tá? Porque daqui a pouco não vai ter tanta gente entrando, o volume de pessoas vai diminuindo que entra nesse negócio. Tá? Como tem o caso de uma aí que dizem que em um ano cadastrou 1 milhão de pessoas na rede. Em um ano de negócio, 1 milhão de pessoas. Agora você me diz, a Polishop, que é a Polishop, com o nome que tem. Não cadastrou mais que 50 mil em 2 anos de negócio. Aí vem um cara dizendo que a empresa tal cadastrou 1 milhão de pessoas. É óbvio que é uma pirâmide. Cadastrou justamente porque o atrativo deles era para enganar as pessoas. Era um atrativo muito grande. É enganoso, porque não existe mágica, pessoal. Matemática é matemática, tá? Sempre digo isso. Não existe mágica. Senão a Polishop teria um negócio melhor ainda, porque ela tem estrutura suficiente para isso, tá? Aí você diz, olha, pirâmide, quem sustenta é o dinheiro das pessoas que entram. Em multinível, o que sustenta o negócio são os produtos que são vendidos dentro da rede. É uma empresa de varejo vendendo produto, nada mais do que isso. Resumindo tudo, quanto mais gente tiver numa pirâmide, mais perto de quebrar ela está. E quanto mais gente tiver no multinível, maior ele fica. Então essa é a diferença básica entre as duas coisas, tá? Beleza. Não tem o dom. Galera, eu acho que nesse negócio, para esse negócio, qualquer pessoa tem o dom, tá? Porque aqui não exige dom, exige determinação, tá? É uma coisa que eu já vi em pessoas que nunca estudaram, nunca entraram numa sala de aula, mas tem determinação pra caramba, tá? Quando eu tinha empresa, eu contratava meus vendedores, eu não queria saber se eles eram estudados, eu queria saber se eles eram proativos e determinados. Esse sempre foi o quesito que eu cobrei mais, porque para mim pessoa proativa e determinada, ela vai a qualquer lugar e consegue alcançar qualquer coisa. Esse é o quesito principal, tá, gente? Então não existe dom nesse negócio, tá? Quem determina é você, aonde você quer chegar e o tamanho do teu sonho. Não conheço ninguém. Pô, pessoal, isso aí já é uma pesquisa feita e confirmada no mundo todo, que cada pessoa conhece pelo menos 200 pessoas no seu círculo de amizade, conhecidos, ao seu redor em geral, incluindo parentes. Eu mesmo posso dizer para vocês que só parente eu já tenho 200 longe, porque eu tenho muito parente, minha família é grande. Então, se eu for começar a relacionar todo mundo aqui, eu coloco 200 nomes no papel só de parente meu. Então, essa não é desculpa. Aí você fala isso para a pessoa. Ah, mas o Simar é caro. Aí você vai dar um exemplinho básico para a pessoa. Pô, é caro você abrir um negócio com R$ 620 e pagando 10 parcelas de 62, é o dinheiro que você gasta na pizzaria no final de semana? Com a tua mulher, teu filho, você acha que é caro para você abrir um negócio próprio e poder mudar de vida? Tá? Eu não estou prometendo que você vai mudar de vida. Eu estou dizendo que esse negócio pode fazer você mudar de vida. Vai depender de você. Agora, veja bem, se você fosse abrir um carrinho de cachorro-quente, um carrinho de pipoca, acesse o Mercado Livre ali e vê quanto que custa um carrinho de pipoca para vocês verem, pessoal. Vocês já vão ter uma noção para falar para a pessoa, tá? É 1.600, 1.800, fora a pipoca. Fora o saquinho, fora a touquinha que você tem que usar, fora o guarda-pó, que é lei, e a fiscalização e tal e tal. Bom, enfim, e o tempo que você vai ter que dedicar ali, né? Cumprindo um horário praticamente para poder depender daquela venda ali para ganhar o dinheiro. E o teu retorno com certeza vai ser muito limitado. Você vai ficar 50 anos vendendo pipoca e não vai sair da pobreza, te garanto, porque você não vai enriquecer com isso. Enfim, dá esses exemplos para a pessoa, tá? Não gosto. Um rapaz me disse essa semana para mim, aqui da cidade mesmo, cara, mas, poxa, mas esse negócio tem que convidar pessoas, eu não gosto de fazer isso. Eu disse, tá bom, Felipe, era Felipe o nome dele, eu disse, cara, eu tô te oferecendo uma oportunidade de você ganhar renda ilimitada, cara. Você acha que de uma outra maneira você ganharia renda ilimitada, vendendo coisas, por exemplo, só você sozinho? Você sabe que você vai ter uma renda limitada. E esse negócio te dá a possibilidade, convidando pessoas, você vai ter uma renda ilimitada. Porque quanto mais pessoas você convidar, ou mais tiver na tua rede, mais você vai ganhar. Beleza? Eu dou esses exemplos para o pessoal. Mas tem que vender, eu não gosto de vender. Aí eu me obriguei a falar para o cara, me desculpa, cara, mas você, pô, você procura informações sobre o negócio, você não quer vender, você não quer convidar pessoas. O que que você quer fazer então para mudar de vida? Me diz. Você quer fazer o quê? Então você tem que ter R$ 1 milhão, pelo menos, para você abrir uma empresa, do que você quiser. Você tem 1 milhão? Não, eu não tenho dinheiro. Então, cara, você tem que se habituar com o que o mercado te oferece, cara. É aquela coisa que o nosso diretor fala, Gilberto Guitt, lá, né? As técnicas,
Você não gosta das técnicas, mas o que essas técnicas podem mudar na sua vida? Vale a pena para você aprender a gostar delas? É óbvio que vale, né? As técnicas são hábitos que você cria no dia a dia, principalmente no multinível, são hábitos. Bom, gente, para finalizar, não sei fazer o negócio. Aí você explica para a pessoa, você nunca debocha e você nunca critica ela. Você diz o seguinte: olha, João, a gente não passou todas as informações na apresentação porque não deu tempo. Não tem como. Mas você vai ter todo o suporte. A Polishop é uma empresa que já entrou no multinível tendo uma estrutura gigantesca no mercado, antes de entrar no multinível. Então ela hoje oferece para a gente uma estrutura de treinamentos muito grande, né? É isso que a gente está fazendo aqui agora. São empreendedores que vão te dar treinamento, são líderes da empresa. Toda semana nós temos treinamento. Aí se fala, temos na segunda, temos no domingo, temos na segunda, temos alguns às vezes na quarta ou na quinta. Temos conferências diárias onde você usa isso para treinar, porque a conferência é o melhor treinamento que eu tive no início. Eu assistia quase todo dia para aprender muito, né? Apesar de todo dia ouvir a mesma apresentação, mas isso me ensinou muito. Enfim, você explica para a pessoa os caminhos para ela, tá, gente? Lembrem que ela não sabe o caminho. Você que tem que dizer, você que tem que explicar para ela, tá? Ela é leiga no assunto porque ela não está no negócio. Você não pode levar isso em consideração e deixar a pessoa: ah, não, então eu não vou te explicar, beleza, tu não quer entrar, então deu. Não, peraí, você explica para a pessoa. A pessoa às vezes está esperando justamente você dizer: não, cara, eu vou te ajudar, entra que eu vou te dar todo o apoio. É o que eu falei para o Rafael, que está aqui do meu lado, que foi a Elite em 5 dias, dei todo o apoio para o Rafael, em 5 dias ele fez a Elite dele, esse mês aí ele já entrou para rachar aqui, fazer o Rubi dele esse mês. Então por quê? Porque a gente está trabalhando com suporte, com apoio, e a pessoa que está no negócio já sente um pouco essa realidade, e quem não está no negócio acaba tendo essa dúvida, tá? E se você não está tendo o apoio que você achou que deveria ou poderia ter, pessoal, isso não é culpa de empreendedor que está no negócio acima de você, nem o upline, tá? É você que é dono do teu negócio, você que tem que procurar, você que tem que procurar as pessoas e dizer: fulano, meu upline, é o seguinte, eu estou com uma dificuldade aqui, tu pode me ajudar? Se o teu upline é novo no negócio e disser que não pode te ajudar, você vai para o próximo acima dele. É muito fácil saber quem é, só você ir lá no teu sistema, no teu My Office, em relatórios, e pesquisar teus uplines, você vai saber quem é o primeiro rubi acima de você, o primeiro esmeralda. Você vai nesse cara e manda uma mensagem para ele pelo My Office mesmo e diz: olha, eu estou precisando de ajuda aqui, preciso de alguém que me dê apoio. Nesse negócio, gente, os líderes, eles ajudam quem está interessado em crescer, tá? Eu vou adiantar isso para vocês. Essa é a realidade que eu senti e é o que eu faço também hoje. Quando o cara me liga, pega no meu pé, me perturba, putz, é tudo que eu quero. Eu adoro que a pessoa fique me perturbando, porque eu percebo que ela está interessada em crescer. Essa é o diamante que eu preciso para trabalhar comigo, porque ele vai crescer sempre, tá? Agora, se a pessoa nunca me liga, nunca me procura, nunca me faz pergunta nenhuma, eu ligo para ela, diz: ah, eu estou tentando. Eu ligo no outro dia, eu estou tentando de novo. Ah, aí eu percebo que a pessoa não está tão afim como ela poderia estar. E aí a gente acaba focando mais naqueles que estão mais afim. Vocês têm que entender que na rede, o upline que está acima de você, às vezes ele não tem só você para dar atenção, ele tem um monte de gente na rede dele. Então ele vai sempre focar naqueles que estão crescendo mais ou que estão mais afim de crescer, tá, pessoal? Então é isso que eu queria passar para vocês hoje. Espero que vocês tenham aproveitado bem. A gente vai marcar uma segunda parte do treinamento que vai ser contato e convite pessoal. Como você levantar prospectos novos no teu dia a dia.